gira ao seu redor, Mal. Tava procurando um buraco na barreira pra deixar todo mundo sair. E sabem o que eu descobri? Lá fora é melhor do que a gente achava. Tem um treco chamado coco que parece uma pedra peluda. E peixes tão grandes que dá até pra dançar em cima. E eles guardam isso só pra eles. E o seu povo está dividido. Agora, pra restaurar a paz, eu devo achar o último dragão. O meu nome é Raya. Saber contar, eu sei. Um, dois, três, quatro, cinco. E eu sei que tem três pássaros no galho ali. Mas eu não sei ler os rabiscos que as pessoas chamam de números.